Quando o céu parece calar, a menor oração pode partir o céu. Por 40 anos, os israelitas engoliram o pó do domínio filisteu. Nenhum profeta trovejou, nenhum milagre irrompeu. Será que Deus esqueceu seu povo? Não. Nos montes esquecidos de Zorá, a súplica quebrada de uma mulher acenderia um fogo que nenhum império apagaria. As mãos de Manoá tremeram ao tocar as rachaduras da oliveira morta. Seu altar de lágrimas. Anos de braços vazios haviam cavado vales em sua alma. Sussurrou, a voz desfiada como a bainha de seu chale. Senhor, se ainda nos vê, dê-me um filho, não para minha alegria, mas para sua glória. Que ele seja a prova de que ouve-nos no escuro. O vento parou. Uma luz afiada como uma lâmina rasgou a escuridão. Uma figura surgiu diante dela, vestes brilhando como ouro derretido. Disse o mensageiro: Você dará à luz um filho. Manoá apertou o ventre e chorou. Não de tristeza, mas pelo peso de uma promessa do tipo que dá origem a lendas. O menino entrou no mundo gritando, punhos cerrados como se já agarrassem o destino. Seus pais o nomearam Sansão Sol, pois seus olhos ardiam com uma luz que assustava até os anciãos. Aos 12, arrancava figueiras para proteger cordeiros das tempestades. Aos 16, rachava rochas com as mãos nuas, seu riso ecoando como trovão. Nos vinhedos de Tímna, um leão atacou, mas as mãos de Sansão moveram-se como instrumentos divinos. Tendões se romperam, ossos estalaram. Sangue escorreu de seus dedos enquanto ele ficou sobre a carcaça, tremendo não de medo, mas de temor. O espírito estava sobre mim, murmurou. Ele queimou, mas por toda sua força, seu coração permaneceu frágil, facilmente enredado pela beleza. Uma falha fatal ou um fio divino. Do comedor saiu comida, do forte saiu doçura. O enigma de Sansão no casamento tornou-se uma armadilha. Quando sua noiva filisteia o traiu, chorando sob ameaças, ele arrasou Ascalon e tingiu as ruas de vermelho. 30 homens caíram, 30 vestes pagas. A vingança tinha gosto amargo. Sansão amarrou tochas a 300 raposas e soltou o inferno nas plantações filisteias. Chamas devoraram grãos, videiras e esperança. Mas o fogo não distingue opressor de inocente. Sua esposa pereceu no incêndio, seus gritos assombrando seus sonhos. Esta não é a libertação que prometi. Deus parecia sussurrar, mas Sansão já despencava rumo à ruína. O veneno de Dalila. Seu riso era mel, seus beijos veneno. A lâmina de Dalila cortou o cabelo de Sansão e o espírito fugiu. Acorrentado, cego, ele moía grãos como um boi, enquanto a multidão filisteia zombava. Onde está seu Deus agora, filho do sol? A última oração. No templo de Dagom, sangue seco cobria suas faces. Ele rouquejou. Senhor, lembre-se de mim. Só mais uma vez. A força irrompeu uma graça antiga e terrível. Pilares de pedra gemeram. O teto desabou. E nos escombros, uma verdade ecoou. Até as ferramentas quebradas podem construir reinos. O corpo de Sansão foi enterrado no pó de Zorá, ao lado da oliveira morta. Nenhum monumento marcou sua cova. Mas quando as mães embalam seus filhos, elas cantam de um Deus que transforma a esterilidade em gritos de guerra, fraqueza em maravilha e sussurros em terremotos. As noites mais escuras são apenas o ventre da aurora.